governo se deu aqui a decisão na autonomia, comissário FUN, comissão anticorrupção. Primeiro-ministro Kairala Sanana Guzmão Hateten, to agora será ser o halo discussão autonomia comissário Foncac, também se rei presidente da República José Ramos Horta promulga lei orgânica governo Nian. Governo idané só legal quando orgânica, no bem a ministério que bem presidente, promulga dia macau. Pronto? Enquanto o presidente do Parlamento Nacional, Maria Fernanda Lai Hateten, Parlamento e Governo da CIA submete candidato comissário Foncac, o de Belehalo Azenda para eleição e a plenária. Antes de mandato, o governo da UALU propõe ex-procurador-geral da República, José Ximenes, a assumir CNAR comissário CAC, mas ela consegue a eleição também a concordância entre líder bancada. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.